Oi meninas, aqui sou eu de novo, rapidinho mostrando pra vocês. Comprei na. Fui na farmácia aqui no UK, no Boots. E aí comprei esse Instant Glow, daquela mesma marca do meu BB Cream, Seventeen. Essa marca é uma marca que é vendida pra adolescente, né? Mas se você pesquisar e dar uma olhada, você encontra umas coisas muito boas. Eu conheço umas outras meninas que já usaram, né? A Renatinha. Ela tava usando um desse, aí eu olhei, fui lá e comprei. Lembra, Renatinha, que você tinha um desse? Ó. Gente, essas cores são lindas. Essas são as cores que combinam com o meu rosto, né? Porque eu tenho que usar as coisas tipo mais bronze. Eu não gosto de usar coisa muito clara no rosto, sabe? Rosa, essas coisas assim de blush. Ou bronzes tipo mais rosado. Por quê? Porque não fica bem. Porque eu tenho que. Eu sou olive skin, morena, né? Então tem que ficar. Tem que ficar bem, são essas cores, as mais douradas. Então, dá uma olhada aí. Da marca Seventeen. Super pigmentada. Você pode usar tanto como bronzer ou a de cima como iluminador. Eu uso como iluminador também. E como é que é o nome? Chama Shima Brick. Super baratinho, gente. Para com isso. Sabe quanto que custou? Custou 4 libras com 50. Muito, muito baratinho. Olha a minha cachorrinha aqui, ó. Stella! Bonita. Então tá, beijinho, tchau mais. Tchau!